Fala galera, Rafa Mito na área e hoje eu vou trazer para vocês aí a tier list dos emblemas. Vou explicar para vocês o que é que eu acho um emblema ruim, o que, é que eu acho um emblema bom e eu vou trazer o meu tier list dos emblemas primeiro para o ataque, beleza? Nós vamos fazer, quais são os emblemas bom para ataque, pokémons atacantes e quais são os ruins, né? E aí, vou fazer uma seleção aí, essa tier list. Então, eu já aproveito para você deixar ah, aquele like maroto para a gente no canal, se inscreva se não é inscrito e assina o sininho das notificações, não perca mais nada sobre o mundo dos games. Também, galera, eu quero deixar um aviso para vocês aqui que aqui no link da descrição, aqui embaixo do vídeo, nós temos aí o link para a Twitch, a Roxinha. Estamos fazendo lives agora na Roxinha de segunda a quinta tá no período da noite que é o tempo que eu tenho disponível para fazer e estamos lá Vai lá clique em seguir lá faça seu login na Twitch e clique em seguir lá e não perca mais nada das nossas lives beleza e se bora para a list bom galera tô aqui no, no... No site de UniteDB tá e o outro TMake tá para fazer a lista. A lista aqui, e nós vamos fazer aqui essa lista. Como eu falei para vocês, primeiro com poké... com pokémons de ataque. Beleza, primeiro focando em pokémons que tem a função ataque. Tá, é vamos O primeiro é o Bulbasauro. Cara, e o Bulbasauro ele faz o seguinte: o Bulbasauro ele dá tira 50 de HP e dá 3 de especial ataque. Então, para Pokémon de ataque o Bulbasauro ele é ruim, tá? Ele não, não precisa de especial ataque, né? Nem de HP, tá? Segundo Ivysaur a mesma coisa, tá? É, vamos tirar aqui. Ah, aqui a gente tá fazendo aqui o Ivysaur, tá? O Ivysauro, ele, ele perde 5 de defesa e dá 3 de ataque, então o Ivysauro é ruim, tá? Para pokémons de ataque, tá? Então Ivysauro é ruim para esses pokémons de ataque, tá? Por causa do especial ataque que não serve para nada para o pokémon de ataque, tá? Vamos lá, Venossauro. Venossauro ele também é ruim, tá? Porque ele dá especial ataque e tira o ataque, tá? Então é, acho que além de ruim ele é para quê? Para ataque, né? Porque é um de atacante. Quando a gente fala de atacante, né, cara? Para que isso desnecessário? Ruim. Vamos então, lá ao Charmander, tá? O Charmander, cara. Ele tira 50 de, ele dá 50 de ataque, tira 2 de ataque. Então ele, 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 mas ele tem a parada vermelhinha, tá? É, é bom para combinar, mas ele tira ataque. Então eu considero ele ruim para Pokémon de ataque, tá? O Charmeleon, tá? O Charmilion ele dá 50 de HP, tira especial é... defesa, né? Então numa combinação ele pode ser usável, cara é interessante para ataque, tá? Mas ele tira esse, esse, esse bucha aqui. E galera, Pokémon de ataque nós vamos considerar então um, a mov movimentação, né? Ter mais ataque, essas paradas que é bem interessante, tá? É, vamos lá, Charizard, Charizard é... dá escolha de HP e tira defesa, então o Charizard ele se encontra no mesmo, ele pode ser usável sim para pokémons de ataque, até porque ele é vermelho, tá? Squirtle, o Squirtle galera, o Squirtle ele dá especial ataque, então é desnecessário, tá? Então ele se enquadra aqui é... no ruim aqui, né? Eu, eu acho até que o, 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 o. Deixa eu ver aqui, o Bulbasaur aqui. Que ele dá especial ataque, né? Então eu acho que até que o Ivysaur e o Bulbasaur é para quê? Né? Pra Pokémon atacante, né? Não há necessidade de colocar esses Pokémons lá, tá? É, o Artutle. O ele dá especial ataque. Então se encaixa na mesma situação, tá? É. Blastoise, ele dá especial ataque. Além de dar especial ataque, ele tira o Critic Rate. Então, pra quê, né? Essa lista, ela pode ficar maior, tá? Vamos lá. Vamos lá. Caterpie. O Caterpie, ele, ele, além de ser runa verde, né? Que não combina com o ataque, né? Então, temos aqui, ele tira HP. Então, ele é, ele é ruim, cara. Ele é ruim. A runa verde dá especial ataque. Então... Então, é, pra que você vai colocar uma runa de especial ataque em um Pokémon atacante? Não tem necessidade. A mesma coisa vai o Metapod, tá? Pra que, cara? Pra que, pra que? Não tem situação de botar ele. Butterfree, cara, eu diria que... Ó, ela tira o ataque do cara e defesa, né? Então, além de ser ruim mesmo, é pra que, cara? Não dá pra fazer uma build de ataque com Butterfree, tá? É, Widow. Widow tira defesa e dá especial defesa, mas a corzinha verde, Epa, eu já ia botar a parada errada ali. Widow vem pra cá, beleza? Kakuna também é verdinho, vem pra cá. Essa galera do verdinho aqui, galera, só se vocês quiserem usar Abidril aqui, tá? Então Abidril talvez seja interessante você usar a runa de. de, de que dá essa pretinha que ela dá. É ela dá, ela dá, vamos dizer, ela diminui o cooldown do movimento, tá? Então pode ser interessante que diminui um pouco de HP. Então botaria ela como ruim, tá? Porque ela é pretinha o caudal dela. PJ, cara, o PJ ele dá HP, tá? Então dá HP, tira defesa, eu de... diria que ele é usável, tá? Ele é usável porque ele tem... dá HP, pode ser interessante usar ele. Tá? A mesma coisa que o Pidioto, tá? Eu diria que ele é ousado O Pidiot, cara, ele tira o especial ataque e dá HP Então ele é God, cara Ele é muito bom para Pokémon de ataque, tá? Ele dá HP e tira é, é, o especial ataque que não, não, não fede nem cheira para Pokémon atacante, tá? Ratatá, cara. O Rata tira o HP e dá defesa. Então, eu diria que o Rata ele é, ele é bom, né, cara? É muito bom. Ele tira HP, e dá defesa. É isso aqui, cara. É isso aqui. É isso. É isso. É sobre isso. É... Hatchcage. O Hatchcage, ele dá defesa e tira especial ataque. Então, ele é muito bom. Dá defesa é muito bom. Então. Eu diria que ele é God pra, pra build de ataque, tá? Eu diria que ele é God para build de ataque. O Spearow, ele dá ataque tira especial defesa. Então, ele, é, ele só não é God porque ele tira espe, defesa especial, né? Ele deixa o Pokémon mais fraco, tá? O Fero, ele dá ataque tira especial ataque. Então, esse aqui é God. Esse aqui é God, cara, porque esse aqui, além de tirar um item que não tira nada, entendeu? Ele dá ataque. Então, esse é muito God, cara, o Ferro. O Icans, o Icans ele dá ataque e tira a defesa. Então, o Icans é aqui interessante, só que ele tira a defesa. Então, ele é muito bom. Ele é muito bom. Ele é muito bom, além dele ser a, a, a pretinha que dá. É... É, cooldown, né? Você pode fazer uma build de ataque reduzindo o cooldown. Então, interessante. O também, a mesma coisa. Tá? Ele só não é God, porque realmente... Não dá, né, cara? Não dá pra ser God. Vamos lá. Pikachu. O Pikachu, acho que ele não serve em build nenhum, cara, porque esses amarelinhos aqui... Então, esses que são amarelinhos, Pikachu, Raichu, cara, mostra aqui. Esses dois aqui, olha. São amarelinhos aqui, especial defesa, mesmo assim. Ninguém quer fazer build de movimento dessa parada amarela, tá? Sunshuru, cara, o Sunshuru ele dá ataque porque ele é esse marrom aqui, tá? Então, E dá crítico, tá? Então o Sunshuru é muito bom. Eu não coloco ele de God porque ele de, reduz a, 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 a defesa, tá? Então o é muito bom, cara. Vou botar já ele aqui. Sandshirru é muito bom. Sand é God. Esse é God, porque ele tira o especial ataque e dá critical rate. Então, e ele é marronzinho que dá pra fazer uma combinação. Então, Sandshuru e Sandslash, pra quem quer fazer ataque, esses caras é prioridade. É, Nidoran, esses que tem a, a parada roxa e azul, né, que é da defesa e defesa especial, eles não são nem muito bons nem gold, mas eles podem ser usáveis, tá? É, eu diria que o Nidoran ele é ruim, tá? Porque ele tinha defesa especial. Nidoran. Nidorina, a Nidorina é a mesma coisa do Nidoran. É a mesma coisa do Nidoran. É... E a Nidorqueen, a Nidorqueen é a vantagem que ela comba, né? E ela tira o especial ataque, então ela é muito, eu diria que ela é muito bom. Ela tira o especial ataque, dá HP e comba, né? É, eu diria, eu diria que ela é muito bom para god, cara. É um, é um é, é... talvez god, cara. Acho que god porque ela com... ela tem a parada do ataque e ela pode combinar com algum outro roxo. A Nidorina é build essencial, cara. A Nidorina é God. A Nidorina é God. Já o Nidoran macho aqui, ele dá ataque. Olha que interessante. Ele reduz HP e dá ataque. Então, o Nidoran macho, ele diria que está tá na frente da Nidorina aqui, né? Porque a Nidorina, ela reduz especial defesa, tá? Então, o macho, ele dá, te dá ataque. Então, ele é usável até. Não diria que ele é muito bom, mas ele é usável. Tá? Porque, é, por causa da build dele roxinha aqui, tá? É, vamos lá. O Nidoran, hum, Nidorino, né? Também se encaixa na mesma situação, Nidorino. E o Nidor King, ele dá ataque, ele tira a defesa, né? É, eu já não diria que ele é God, porque ele tira a defesa, tá? Então, ele é muito bom. ele é muito bom. A Nidor Queen eu considero ela é God, porque ela tira o especial ataque, então... É isso. É Clefairy, cara. O Clefairy, ele tem 50 de HP e defesa. Só que ele é essa parada do, do efeito, né? Então, eu diria que ele é usável, tá? É, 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 esses que são rosas, assim, como Clefable, também. Só que eu diria que Clefable é ruim porque ele reduz a velocidade. Eu não gosto de reduzir a velocidade do Pokémon, tá? É, eu não gosto de reduzir a velocidade do Pokémon Porque às vezes você quer fugir de uma Teamfight A velocidade é importante Né é, Vulpix. Vulpix Ele é vermelhinho, tá Ele dá especial defesa e tira ataque, né Eu diria que ele é usável, tá Eu diria que o Vulpix é usável E a Nine A Nine tira o teu ataque Então para build de ataque é complicado você tirar o seu ataque, né? Então a a Nine, eu colocaria ela aqui, tá. Eu colocaria ela no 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 pra quê, tá? É, deixa eu ver aqui uma coisa aqui. É isso aí, cara. No para quê? Vamos lá, o Diglypuff, eu acho que se encaixa na mesma situação aqui, é de especial defesa, né? Então ela tira defesa, especial defesa, né? Mas ela pode dar uma combagem. Eu diria que ela é ruim. Tá? Ela é ruim. E o iglytuff ela tira speed. Então também diria que ela é ruim. Né? É, e só tem como... E, e nessa build aqui, galera, de, de, de Rosinha, você hoje atualmente no jogo, você só pode fazer até 3, né? Porque você não tem 5. Então você não consegue fazer combar a segunda parte de 8% de redução do, do efeito de duração. Então você não consegue, né? Então é muito ruim. Por isso que eu creio que vai vir mais emblemas aí, tá? E talvez até cores novas, tá? É, Zubat. Zubat dá velocidade e tira ataque. É, o, o, o cara tira teu ataque. Então, pô, pelo fato de tirar ataque, mas pelo fato de ser pretinho, eu diria que ele é usável, tá? Porque esse aqui da. É, a build preta é muito boa OP no jogo, tá? Pra qualquer build. Aqui tira especial defesa, tá? O Gobart. Então eu acho que eu botaria ele também como lá, porque ele tem ele tem a característica de ser build preta, tá? O Oddish, cara, esquece. O Oddish, ele é. pra quê, né, cara? Ele reduz a tua. A, a tua velocidade, cara? Desnecessário. O Gloom é a mesma coisa, tá? Pra ataque também, ele é verdinho. E o vai Plum. O Vailo Plume, ele é um pouco. Ele é ruim, tá? Mas ele, é, ele é, tem da build preta, tá? Então a build preta é interessante. e Ah, mas ele tira o ataque. Ele tira o ataque. Então eu diria que o Vailo Plume. Eu vou deixar ele como ruim, porque ele é da build preta, tá? Eu deixaria ele como ruim, porque ele é da build preta. Eu diria que. É, das builds de ataque eu só usaria de usável para cima. Esse daqui de baixo cancela, cara. Não faça build com eles. Pra quem quiser fazer de atacante, né? Vamos lá, para o Paras tira o crítico, além de, ser, além de ser verdinho, né? Então, para build de ataque, ridículo. Olha, aqui o Parasect é interessante, porque ele te dá defesa e tira o especial ataque, né? Então, é, às vezes é interessante, se você, mas por ele ser verde, né? O verde vem pra, pra quê? Porque o build de ataque você não vai querer combater com alguém verde que te dá especial ataque, entendeu? Do Pokémon não faz sentido. Venomoth é a mesma coisa para quê, tá? Venomote vamos lá abrir a Venomoth, acho que ele vai se encaixar num ruim, tá? Ele tira o critical rate também do cara. É... o crítico é muito bom para Pokémon de ataque, eu vou, botar, vou, vou colocar o Venomote até pior, cara. Eu vou botar ele embaixo, tá? Porque ele tira o crítico, né, cara? Ele tem o um pretinho lá, mas ele tira o crítico. O Diglett, vamos lá, A gente dá velocidade, você dá para compensar. O Diglett é um cara interessante, é um cara usável, tá? E ele te, e ele aumenta o teu ataque aqui se combar, tá? Dugtrio também, a mesma coisa, cara, se torna usável ele, tá? É um, porque ele aumenta a tua velocidade, tira a tua defesa, mas ele dá para fazer a combagem, tá? Eu acho que ele é usável. O Miau, vamos lá, Miau aumenta o crítico rate. Tira defesa, mas ele aumenta o crítico. Então eu, eu diria que o Miau é muito bom. Porque crítico no jogo é bom, cara. Crítico no jogo é bom. O Persa é a mesma coisa, tá? Eu diria que é muito bom. O Golduck. Vamos lá. O Golduck, te dá. Um, é... O Golduck, eu vou dizer que ele é ruim. O, o Psyduck, quer dizer. Que ele aumenta a de defesa especial, mas tira o teu ataque. E ele é defesa. Então defesa não é tudo isso aí. É... Golduck ele tira o teu ataque o Golduck é até pior cara para build de ataque Lembrando que essa tia list é para build de ataque galera é, é muito ruim cara tirar ataque tá mankey monkey tem 50 de HP é, defesa menos 5 tá mas ele a build dele é interessante então eu diria que o monkey ele é usável tá o monkey é usável Primeape, tira o teu especial ataque muito bom o Prime só te dá danos positivos e ele ataque, né? Eu acho que o Prime tá em God, cara. O Prime só te dá benefício positivo para build de ataque, cara. O Prime só te dá positivo. Pra... Vamos ver o um Monkey aqui, cara. Ele tinha outra defesa. Esse que é o ruim dele, cara. Mas se não fosse isso, ele é bom, cara. Ele é bom. Ele é usável. Ele é usável. Vamos lá. Vambora, Light te dá especial ataque e tira a tua defesa. Então, Growlite. Meu Deus, ele te tira. Te dá especial ataque, não tem necessidade, só tira a tua defesa. É, Growlithe, não tem pra ti, cara. Arcanine, tira o teu ataque e te dá especial ataque. Vou te contar. Esse aqui é um. Infelizmente. Opa, abriu um coisinha aqui. Aqui, o Arcanine é pra quê, cara? Tem muitas runas desnecessárias para atacante, tá? É... Poliwag. O Poliwag, ele te, te dá especial defesa, te tira defesa. Ele é um cara ruim. Ele é ruim. Ele é ruim. Vamos dizer que ele sim, que ele seja ruim. O Poliwag te dá defesa, te tira o ataque. Eu também botaria na mesma. Ele é ruim. Ele é ruim. Polivrat, cara, ele, ele combate ataque, tá? Isso é importante. Ele tira o especial ataque, que não faz diferença. Então, o Polivrate já é um cara. Não é Deus, cara. Eu não sei se ele é Deus. Ele é Deus, cara. O Polivrate eu colocaria como Deus, porque ele possibilita a combagem com o azul. Tá? Ele possibilita a combagem com o azul. Então, numa build de ataque, o Polivrate ele é extremamente necessário. Tem que ter o Polivrate, cara. O Polivrate tem que ter, cara. O Abra. O Abra, nós temos aqui. Ele te dá especial ataque. Ele é build roxa. Então, e ele diminui. Então, o Abra é realmente ruim? Não. O Abra é desnecessário. Tá? Desnecessário o Abra. O Cadabra tira o Critical rate e te dá Especial Ataque. Então, é outro desnecessário. para quê? Né? O Alakazam... O Alacazante dá especial ataque, tira o teu ataque. Esse, então, é mais necessário ainda. Então, esses três aqui, meu amigo, para build de, de ataque, é para quê, cara? Não dá necessidade. O Machop te dá ataque, mas tira velocidade. Tá? Ele é... Eu diria que ele é usável, tá? O Machop é usável. O Machop te dá ataque e especial defesa. Então, também é usável, tá? Já o Machamp te dá ataque, tira especial ataque. Então. É um cara God. O Machamp é God, cara. Te dá ataque, ele comba e tira o especial ataque não faz diferença. Não fede nem cheira para pokémons de ataque. O Machamp é God, cara. O Machamp é God. God, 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 God. É... Bellsprout é verde. Né? Te dá, ele te dá ataque até. É um cara interessante que ele te dá ataque. Mas a build verde você não quer fazer nada com ela, Tá? O oh, Bell também te dá ataque. Pra que fazer um emblema desse, cara? Não tem pra que te dar um ataque, mas ele te dá um especial ataque. Esse é um emblema desnecessário. Aqui, o Vitribel é um cara que eu vou botar ele no ruim, tá? Por quê? Ele te dá ataque. Ele tem uma build preta, né? Ele, mesmo que ele reduza o teu ataque, ele, ele sobe uma posição pra mim. Ele é ruim. Pode ser que você queira fechar ele, a build preta, no ataque. Então, pode ser que. Porque cooldown reduction também tem efeito no Pokémon atacante, tá? Esse aqui é muito quebrado, essa build preta acho que é a mais quebrada dos emblemas, tá? É muito bom. Tentacool, o Tentacool ele é. Tiro especial defesa, tiro teu, aumenta o teu especial defesa, tira o teu HP, né? Mas ele é azul, tá? Então eu diria que o Tentacool ele é ruim, tá? Ele é ruim. Tenta é ruim para abrir de ataque, já o tenta cruel, mas ele tira o Critical Hate que é muito bom. Então tenta cruel, então ele encaixa aqui no ruim. Também encaixaria ele no ruim, tá? Tenta cruel e tenta cruel. te dá defesa e tira o especial defesa. É, cara é usável. É usável porque ele ele comba com o ataque, tá? Ele é usável, ele é usável. O Gravel é tiro do Critical Hit. Eu não gosto que tire critical hit, cara, porque isso é muito importante. Pokémon de ataque, tá? A parada crítica deles é muito importante. Mesmo ele com e tal, eu diria que ele é ruim. O Gravel é ruim. O Golem. O Golem é God. O Golem é God. Porque além de ir combar, combar com o teu ataque. Ele te dá defesa e tira o teu especial ataque. Tá Não, fede nem cheira, meu amigo. Golem é god. A Pônita te dá ataque, tá? Ela comba aqui com movimento. Então ela tá na frente do Charmander. Ela é usável, sim. Ela tira o teu ataque. Eu diria que a Pônita é muito bom. Tá? A Ponita é muito bom. A Ponita é muito bom. que ela tira o teu HP que dá para você compensar em outra coisa. A Rapidash eu acho que se encaixa na mesma situação, e eles são do emblema vermelho, né? Bonita e Rapidash. Então é a mesma situação, embora elas tirem, né? O o, o o a defesa, né? Elas tirem a defesa. O Slowpoke, bom, o Slowpoke tira velocidade, né? Diria que ele é ruim, tá? Mas ele te dá defesa, mas ele é do emblema do emblema a a é roxo e coisa, tá? Ah, o, o, o Slowbro já ele tira a tua velocidade da defesa, mas ele é do emblema aqui, olha, do, do defesa e especial defesa, tá? Gente, é, o Slowbro eu acho que ele. diria que ele é usável porque você pode querer combinar no final que tiver sobrado alguma coisa para farmar e tal, fazer esses 2% de defesa, 2% de especial defesa. É isso que ajuda o Slowbro aqui, ele tá no usável, tá? acho interessante. Esses amarelos, meu amigo, esses amarelos é pra quê, cara? Pra quê, pra quê, pra quê, pra quê, pra quê, pra quê pra quê, cara? Não precisa ter movimento speed no combate, cara. Os amarelos estão ridículos, cara. É, Farfetch, Farfetch é, é, é bom, cara. É muito bom. Farfetch dá crítico, mano. E um crítico alto, cara. É muito bom. Dudu du, te da velocidade aqui é, Tira o HP e tal Mas ele não dá crítico, eu diria que ele é usável, tá? Du, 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 o Dodrio A mesma história, tá? Eu diria que ele é usável, tá? Ele é bom, tira o HP, dá para te compensar em outras paradas Tudo bem Dodrio Seal, cara, o Seal Ele tem, ele tira o teu ataque Então pra Pokémon de ataque Ele é ruim Ele é pra quê, cara? Ele é pra quê? Tirar o teu ataque para Pokémon de ataque, ele é impensável, tá? Olha aqui, o Dilgong é interessantíssimo, tá? Porque ele tira, ele tira o teu especial ataque, que não importa, mas ele comba com a habilidade. Eu diria que já o Dilgong é usável, tá? Porque ele aumenta o teu HP, tá? O Grimer, ele tira o teu ataque. Infelizmente, o Grimer vai pra quê? tá Aí, Embora ele seja a... Não, eu acho que eu subiria ele para ruim porque ele é da, da build roxa, né? Da build escura, né? Da build negra. Muck. Muk, tira o teu especial ataque. É da build escura. Então, o Muck, eu diria que. Ele é muito bom. Tá? Ele tira o teu especial ataque. Ele só dá HP. Tá? Ele é da build escura aqui. ele diria que ele é muito bom pra God. Tá? O Muck é muito bom. O Shelder. O Shelder, é... ele é daqueles caras que. Diria que ele é ruim, tá? Ele, é def... ele tira o teu HP, mas ele te dá defesa ali. Beleza e tudo ok. Aqui defesa, especial defesa. e tira do especial defesa, ele comba ali. O Cloyster, eu diria também... Opa, eu arrastei errado. Tem que arrastar daqui pra cá. O Cloyster, ele é ruim, tá? O Gastly, o Gastly, ele é o seguinte. Ele te dá velocidade, tira o teu HP, mas ele é especial defesa. Eu diria que o Gastly é ruim, tá? O Gastly é ruim, por ele tem um emblema roxo também. O Haunt então, se encaixa na mesma situação, tá? Já o Gengoso... Ah, só que ele tira o teu ataque, né? O Gengoso, eu só colocaria um acima, tá? Porque ele tem a combagem dos, dos escuros, tá? O Gengoso, ele, embora tire o ataque, ele tem a combagem dos escuros. Então, é isso. O Onyx é o último aqui do marrom, tá? Ele defesa, ele perde o HP... Mas eu diria que o Onix também é usável, tá? Ele perde aqui uma característica, talvez ele seja muito bom, que ele ataque também, tá? Vou botar ele no muito bom porque HP dá para compensar com outra coisa, tá? É, vamos lá, tem o Drowse agora, né? Que perde a velocidade, então ganha especial defesa, mas perde a velocidade, eu não diria que é para quê. Mas porque ele tem alguma serventia, né? Especial defesa ali. É, o Hipno. O Hipno tem alguma serventia, mas tira o critical hit, mano. O Hipno eu já colocaria ele para baixo, mano. Pra quê, cara? Pra que perder o crítico? Crabby, ele te dá ataque. Olha, o Crabby é interessante. O Crabby é interessante. Ele tira do teu HP, mas te dá ataque. Mas ele é da build azul, então da build azul eu já encaixo ele aqui mais embaixo do usável, tá? E o Kingler, pra finalizar, ele também ataque, tira especial defesa, fica na mesma situação do Krabby. Então, galera, eu utilizaria pra ataque aqui do usável pra cima, tá? É, e os imprescindíveis são esses God, cara: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tem uns 10 aqui emblemas no God. Esses caras são god para ataque, tá, galera? Esses caras são muito bom para ataque, build de ataque. Esses caras são muito bom. E esses daqui muito bom também. Eu utilizaria em builds do ataque, galera. E esses são o, o, a minha tier list aqui do que eu considero para ataque excelente. Então, se você já gostou, já aproveite para você deixar aquele like, muito para ajudar a gente no canal. Se inscreva se não é inscrito e ative o sininho das notificações não perca mais nada sobre o mundo dos games. Aproveite, vai no, na descrição aí do canal, vai no nosso canal da roxinha lá, vai, siga lá e nós fazemos lives de segunda a quinta, beleza? E até uma próxima tirista, galera. Falou.